Acontecendo a tradicional entrega do peixe da Semana Santa à população carente de Valença do Piauí. Por exemplo, aqui o peixe hoje é o tambaqui. Mostra aqui, Isabela. Ó. Tambaqui é um peixe que está sendo hoje ofertado. Aqui tem cerca de quantos quilos, mais ou menos, esse peixe? Esse aqui tem 1,2 kg. 1,2 kg. Então, a média de 1,2 kg de peixe. Então, daria 3,4 kg, mais ou menos, cada dois peixes desse aí, né? Cada dois peixes. Então tá aí a entrega. Muita gente aqui hoje no CSU, né? Aqui na sede do CSU, onde está sendo feita essa entrega. Além disso também, cesta básica, com macarrão, sardinha, arroz, feijão. Produtos, itens de primeira necessidade que são distribuídos hoje aqui pela Secretaria Municipal de Assistência Social através da Prefeitura Municipal de Valença do Piauí. Mostra mais uma vez ali, ó, aquele carro ali já acabou, já está sendo preparado mais um carro lá. Então, cerca já de mais de 10 mil quilos de peixe já foram entregues até o momento aqui no CSU. É uma ação social da Prefeitura Municipal de Valença. Com certeza, Mario, a felicidade de a gente estar fazendo isso, né? Os atropeiros que tem compensa pelo o ato de fé, o ato de cristandade, que é dando que se recebe, né? Então a gente tem que tirar um pouco do tempo da gente para fazer doação, do pouco que se tem para fazer doação. Então a assistência social, junto ao prefeito Marcelo Costa, nessa gestão nada casou melhor do que atitude, ação, determinação e coragem. Essa gestão da assistência social, através da nossa gestão, Elva Melão, e do prefeito Marcelo Costa, nunca foi tão alinhada. Então, quando eu digo, prefeito, vamos dar 600 cestas, que é isso, Elva. E o povo que vem atrás, dê 1.000. Então, nós estamos entregando para pessoas, tivemos que fazer o cadastro, 1.500 toneladas de alimento foram adquiridos, não teve condição de dar mais, porque os programas não permitem a extensão, porque ele preferiu também dar os peixes. Se é, o restante a gente compensa com os peixes. Então, o prefeito comprou 6 mil quilos de peixe. Estou sabendo aí que já está em 10. Está em 10? Ah, vem para dar confusão. 10 quilos de peixe. 10 mil quilos. 6 mil quilos de peixe foi o que ele me assegurou ontem à tarde. E Elva, pode aparecer mais. No ano passado nós tivemos problema, porque os fornecedores não tinham os peixes. Acreditaram tanto na gestão do Marcelo Costa, olha só, essa gestão Terra Feliz como é de felicidade. Acreditaram tanto que produziram muito peixe e o prefeito de 6 já está em 10 mil quilos de peixe. Então nós temos peixe para dar aí o dia todo para a população de Valença, passar a sua Páscoa, pelo menos tendo um peixe, já que todos não vão receber a cesta básica, que essa é dos programas, né? O prefeito cobriu uma parte ainda com recurso da prefeitura e assistência social no que pôde, que assistência social não pode dar todo. O certo é que a gente está atendendo, como você viu, a multidão, você vê 1.000 pessoas, é muita gente para receber a cesta básica. Cestas maravilhosas, contendo produtos de primeira qualidade. Então nós estamos muito felizes, eu principalmente, já fizemos a segunda ação da Semana Santa, né, que a gente faz, nós fizemos no ano passado e esse ano aprimoramos. No ano passado a gente entregou 700 cestas e esse ano nós vamos entregar 1.000 cestas. No ano passado a gente entregou 1.500 quilos de peixe e esse ano nós vamos entregar 10 mil quilos de peixe. Então, parabéns aos valencianos por ter uma gestão tão maravilhosa como a gestão Terra Feliz, a gestão do prefeito Marcelo Costa. Obrigado, prefeito, pela sua atitude, pela sua determinação de atender os que mais necessitam.